Tudo bem? Prazer, meu nome é Daniel Antunes e hoje nós vamos fazer mais um comparativo. E hoje vai ser entre o iPhone 11 4G versus o Pocophone F5 5G. Lembrando que esse vídeo é um vídeo de comparativo técnico, sendo assim ele vai ser um vídeo simples, rápido e direto ao ponto. Eu vou falar a ficha técnica resumidamente de cada um dos celulares e no final do vídeo eu vou falar para você qual celular que é vencedor. E se você tiver interesse em qualquer um desses celulares, aqui na descrição e no primeiro comentário fixado vai ter links para você comprar de forma segura e com todas as promoções de oferta. É só você clicar lá e conferir. E para dar início nesse vídeo, nos dados técnicos do iPhone 11, ele vem com o sistema operacional iOS 16, um processador Hexa-Core 2.6 GHz, um chipset Apple A13 Bionic e vem na versão 4 GB de RAM. No Poco F5, ele vem com o sistema operacional Android 13, um processador Octa-Core 2.9 GHz, um chipset Snapdragon 7 Plus Gen 2 e vem na versão 8 ou 12 GB de RAM. No iPhone 11, ele tem uma memória interna de 64 GB, 128 GB ou 256 GB. No Poco F5, ele tem uma memória interna de 256 GB. No iPhone 11, ele tem um peso de 194 gramas. No Poco F5, ele tem um peso de 181 gramas. O iPhone 11, ele tem uma tela infinita de 6.1 polegadas Full HD Plus. No Poco F5, ele tem uma tela infinita de 6.7 polegadas Full HD Plus. No iPhone 11, ele tem uma tela com taxa de atualização de 60 Hz, uma tela IPS LCD e uma câmera frontal de 12 megapixels. No Poco F5, ele tem uma tela com taxa de atualização de 120 Hz, uma tela AMOLED e uma câmera frontal de 16 megapixels. No iPhone 11, ele tem uma proteção de tela resistente a risco. No Poco F5, tem uma proteção de tela Gorilla Glass 5. No iPhone 11, ele tem um conjunto de câmera dupla, sendo que a principal é de 12 megapixels e a grande angular de 12 megapixels. No Poco F5, ele tem um conjunto de câmera tripla, sendo que a principal é de 64 megapixels, a grande angular de 8 megapixels e a macro de 2 megapixels. E antes de continuar esse vídeo, não se esqueça, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like e coloque no comentário qual o próximo comparativo que você quer. Também deixamos na descrição e no primeiro comentário fixado links para você comprar de forma segura e barata, todas as promoções e oferta. E se você estiver pesquisando qualquer produto na internet, seja celular ou produto do seu interesse, que você queira a melhor oferta e o melhor desconto, é só você entrar no nosso grupo de ofertas do WhatsApp. No nosso grupo tem ofertas e promoções todos os dias de diversos produtos. O link do nosso grupo vai estar aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. É só você clicar lá e conferir. E para dar continuidade nesse vídeo, no iPhone 11, ele tem uma bateria de 3.110 mAh e um carregador de 18 watts carga rápida. No Poco F5, ele tem uma bateria de 5.000 mAh e um carregador de 67 watts carga rápida. No iPhone 11, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, o Face ID, a prova d'água e resistente à poeira com certificado IP68 e câmeras com estabilização ótica. No Poco F5, ele tem desbloqueio por reconhecimento facial, sensor de impressão digital na lateral e som estéreo com alto-falante duplos. E na pontuação de desempenho no AnTuTu Benchmark, no iPhone 11, ele tem uma pontuação de 617 mil pontos. No Poco F5, ele tem uma pontuação de 969 mil pontos. No iPhone 11, ele tem uma faixa de preço entre 2.800 a 4.150. No Poco F5, ele tem uma faixa de preço entre 2.500 a 2.700 reais. Esses valores vai depender do modelo do celular e da loja que você estiver pesquisando. E no resultado desse comparativo entre o iPhone 11 versus o Poco F5, o Poco F5 ele é vencedor. Porém, se você tem uma opinião diferente, pode deixar no comentário e pode colocar o porquê. Também não esqueça de acessar o nosso canal, conferir todos os nossos vídeos, nossos comparativos, entra lá e confira. Assim nós vamos encerrar mais um vídeo, porém eu vou te esperar e vou te aguardar. Até o próximo vídeo.